Vai lá, todo mundo olhando pra lá então. Já põe essa cara na hora. Vai lá, todo mundo olhando pra lá então, eu vou chamar. Hein? Olha pra lá, lá pra direita, olha pra direita, todo mundo. Um, dois e. Eu fiquei atrasado aí. Então, beleza, a gente vai relaxando. Ah, não é muito para nós.